Guaporé atravessou a régua do tempo, contabilizando vitórias, se utilizando do sentimento comunitário da cooperação mútua. Os primeiros passos como município foram dados pelo engenheiro Vespasiano Rodrigues Correa, que assumiu oficialmente em 20 de fevereiro de 1900 a chefia da Comissão de Terras de Guaporé. Em 11 de dezembro de 1903, Guaporé tornou-se município, decretado pelo presidente do estado, Dr. Antônio Borges de Medeiros. A trajetória de Guaporé Colônia até Guaporé Município foi rápida, simples e estratégica. Uma cidade que se organizou em um mapa de traçado xadrez, regular, em forma de quadrículas modulares, que foi inspirado em modelo português de planejar cidades, já vindo pronto da coroa imperial através das chamadas Cartas Régias. É na história que Guaporé assegura sua longevidade e prospecta seu futuro. A belíssima Igreja Matriz de Santo Antônio, em estilo neogótico, inaugurada em 1950, é a arquitetura imponente frente à Praça Vespasiano Correa. Com uma população de aproximadamente 22 mil habitantes, sendo quase 90% urbana, a indústria é hoje a principal fonte de riqueza de Guaporé. Guaporé é uma cidade empreendedorista, destacando-se o crescimento do ramo joalheiro e a busca de novas alternativas empresariais, nos mais diferentes setores, como o emergente mercado de lingerie. A estrutura de ensino do município é referência na região, com escolas equipadas, bem estruturadas e um campus universitário da UCS, que além dos cursos de graduação tradicionais, proporciona ensino inédito para alunos da cidade e região que formam-se designers de joias. A paisagem colonial italiana e seus diversos elementos culturais mantêm-se bem conservadas em vários caminhos que levam ao interior rural do município. Muitos destes caminhos, ainda hoje, são cortados pelos trilhos, túneis, viadutos da Ferrovia do Trigo. Situada em uma região que reserva boas surpresas para quem gosta de esportes radicais e contato com a natureza, Guaporé coloca à disposição de seus visitantes cânions, rios, vales, cachoeiras, ou seja, inúmeras alternativas para o ecoturismo. We'll be right back.
Autódromo Nelson Luiz Barro que acontecem as principais provas automobilísticas no estado, reunindo públicos que superam a marca de 40 mil pessoas. Guaporé pavimentou uma larga e segura avenida rumo ao futuro, conectando o espírito empreendedor dos imigrantes e a força de sua indústria com as exigências do novo mundo globalizado.